Sabe aquele projeto estrutural que você recebe no AutoCAD, que ele tá voando? Tá no meio do nada, não tem informação de rua, de divisa, de nada. Isso é um problema sério. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Fundações Sem Complicações. Olha, primeira dica que eu vou dar para vocês é a seguinte: se você projeta obras, se você trabalha dentro da área estrutural, se você faz projetos estruturais, coloque sempre referência aonde está a rua, aonde está a divisa. Por que que indicar onde está a divisa é importante? Porque senão o projetista da fundação, ele vai acreditar que aquele pilar está no meio da obra e não tem problema, e não precisa distanciar a estaca dele da divisa para solucionar a fundação dele. Isso é um ponto chave, um ponto muito importante. Muitas vezes as sapatas acabam ficando invadindo a obra vizinha, ou acabam, por exemplo, o bloco de duas estacas, de quatro estacas, sei lá, duas estacas dentro do vizinho, duas dentro da obra. Por quê? Porque o cara simplesmente não indicou onde estavam os pilares de divisa, quais pilares efetivamente estavam na divisa. E aí chega na obra: porra, meu, tu não viu ali que os pilares estão avançando na divisa? Ah, mas o cara só me mandou lá o projeto estrutural e não tinha indicação nenhuma. Ah, mas arquitetônico, tu não visse? Não, arquitetônico, o cara não me mandou. Então, tome cuidado. Tenha uma munição forte de informações. Quanto mais você tiver munido de informações, melhor vai ser o seu projeto. Mas se você trabalha com projetos estruturais, indique sempre quais pilares efetivamente estão na divisa. Não mande o seu projeto para os outros interessados sem indicar isso, porque realmente pode acontecer uma incompatibilidade, pode acontecer uma invasão da fundação no terreno do vizinho em função de uma falta de informação igual essa. Legal? Eu espero que você tenha gostado de mais um vídeo aqui do canal Fundações Sem Complicações. Um grande beijo, um grande abraço, fique com Deus e até a próxima.